Mais um vídeo aqui no Douglas na Gringa, aqui você vê o que a milha não mostra. Vídeo de hoje, começando mais um vídeo aqui, ó. Hoje aqui em Viseu, filho, tô na área, na minha quebrada. Hoje encontro aqui, ó, pra vocês estarem vendo. Viseu Car Show, aqui na cidade de Viseu, e vocês vão acompanhar. Tem muito carro já aqui dentro. Muito carro chegando, peço para vocês deixar aquele like monstro aí, fortalece para nós continuar trazendo esse tipo de conteúdo para vocês aqui, direto de Portugal e da Europa. Vamos que vamos, é muito carro aí chegando. Eu vou dar um rolezinho para vocês estarem vendo aí, mas olha aí, filho, só pedrada, meu irmão. Que isso, hein, que isso. Vamos dar uma volta aqui por esse cantinho aqui, ó, filho. Olha aí, Fiat. Pessoal aqui gosta e gosta muito de som, cara. Gosta muito, muito, muito mesmo de som. Toyotinha chegando ali bonita, hein, filho? Aí. Vamos mostrar, vamos mostrar. Muitos bons carros aqui, pessoal. Muito bons carros. Esse aqui, ó, vocês já viram no canal, né? Esse aqui vocês já viram no canal. Carro do Amaral. E esse aqui, filho. Você é louco? Olha isso, cara. O bagulho tocando. Vocês não tem noção o tanto que grita isso aqui. Grita e grita muito. É como falam aqui, pessoal do túnel, o pessoal da velha guarda. Muitos carros do túnel aqui presente aqui no evento. É um evento de tudo que é tipo de carro. Então tem túnel, tem do Stance, tem do Aço. Tem muito carro presente mesmo. Aqui o carro do Amaral. Vocês já conhecem, já saiu no canal. Um baita carro, um baita projeto. Muito, muito, muito top mesmo. Coisa linda, coisa linda, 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 linda. Vou mostrar aqui. Tem a mala feita também, ó.
porque os pneus caem quatro vezes. Então, Amaral. Top demais. E esse Honda aqui, cê é louco? Olha isso. Que projeto ousado, cara. Olha isso. A interna, tudo. Cara, que carro bonito, hein? Que carro bonito. Isso aqui, mostrando o motor. Chama, meu irmão. Nunca tinha visto. Olha isso. Você é louco. Pessoal, é ousado, meu irmão. É ousado. Baita projeto, cara. Muito, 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 muito bonito mesmo. Aqui, esse canto aqui, ó. Tem uns carrinhos diferenciados. Esse aqui, ó. Placa da Espanha, até. Olha aí. Carro também. Esse aqui deu um baita carro, mas tá me enrolando. Esse homem aqui tá me enrolando pra gravar esse carro pro canal. Eu vou gravar ele ainda. Eu vou gravar. O homem uma hora vai gravar comigo esse carro. Olha, tá fino, hein, o Seat dele. Você é louco. Olha isso. Interior, tudo. Tem muito detalhe esse carro aqui, não tá dando pra mostrar direito. Vidro fechado, fica espelhado, mas muito, muito bonito o carro do Thomas. Virando aqui, vamos seguindo aqui. BMW descapotável aí, filho. Aí, você é louco, o homem veio com três carros. Tem uma pessoa só, o rapaz tá ali, tava trocando ideia comigo. Olha o projeto dele. De drift, bagulho ousado, e é lado inglês, lado direito para pilotar. Tá muito bonito mesmo, cara. Fio, bagulho aqui, toma, hein? Ele tava falando os bagulho que tem, tava falando com ele, nós fazer um vídeo desse carro aqui andando, filho, pro canal. Moendo, o que vocês acham aí? O homem gosta de moer o bagulho, se liga. Olha aí. É, meu irmão. Vê? Daquele jeito, filho, daquele jeito. Rodando aqui, tem a malta dele aí pra presente. Mais o carrinho ao teto. Petinho top. O Honda aqui. Bonito carro, hein, cara. Bonito carro, hein. Olha isso. Eu acho muito fixe isso aqui, cara. Acho muito top mesmo, muito top. E o homem é débito do pretinho, filho. É isso aí, ó. Lavou o carro, não passou o pretinho, filho. O carro não tá lavado. Eu sou dessa opinião. A mesma coisa de comer arroz sem feijão. Não tem graça nenhuma, é lavar o carro, não passar pretinha, não tem graça nenhuma. Projetinho aí, ó. Tá no brilho, filho. Tá no brilho o carro. Muito bonito mesmo, hein? Muito, muito, muito bonito. Ali, mais um carro de drift presente aqui. BMW. Não consigo mostrar internamente, cara, mas os bancos, tudo. Troca de marcha ali, diferenciado. Eu confesso que tô surpreso o tanto de carro que tá presente aqui no evento, cara. Tem muito carro, muito carro. Vou ir para aquele trecho para estar filmando ali para vocês. Vocês acompanhar. Tentar mostrar. Se não mostrar tudo, grande parte do que tá presente aí no evento, tá filmando e tá mostrando. Vindo aqui, ó, pro lado da entrada do evento, temos alguns carros aqui do Mundo Tuning. Eu fiz até apareceram na abertura aí do vídeo que eu fiz. Os carros aqui é muito top, cara. Olha, olha a pintura desse carro, mano. É pintura, cara. Pintura louca, projetinho nervoso. Aqui tem muita gente ali, não dá pra mostrar ali atrás.
vindo para esse aqui. Esse aqui já vi ele em alguns eventos. Ele tem um interior brutal. Os desenhos, a pintura, tudo, o carro é espetacular. Que baita carro, meu irmão. Olha isso. Bonito demais, demais, demais. E tem som, filho. O bagulho tem som mesmo, meu irmão. Olha lá. O pessoal saiu agora, dá pra mostrar. Esse aqui tem também a mala. Filho, barato é louco, meu irmão. Barato é doido. Porcinha aqui também, ó. Projetinho interior. Tem muito carro, cara. Ó, Passatinha, filho. Aquilo ali é paixão brasileira. Passatinha, filho. Olha aí. Que isso, né? Que isso. Honda. Tem muito carro, cara. Vamos mostrar o interior do Passat aqui. Bora ali comigo mostrar. Aí o interior dele. É, meu irmão. E o Honda aqui. Tomando. Sacha aí, ó. Sacha da maldade. Segundo o dono, é da maldade aí. É da maldade. Aí. Já meteu aí freio na traseira, 1.500 gasolina. Ele aqui, vocês não sabem, ele que me vendeu os faróis pro Golf, cara. Ele que me vendeu, o mundo é pequeno. O mundo é pequeno demais. Filho. Olha aí. Ele também tem um Golf. Hoje tá aqui com o Sacha. E do lado aqui, ó. Tem um Fiestinha também. Tem muito carro aqui, né, meu irmão? Tem carro pra caramba. Imaginava que ia ter tanto carro. Aí tá top, cara. Eu, se eu não me engano, eu acho que esse carro foi montado na DRM. É um preço lindo. Mas já anda bem. Bonito carro, hein? Bonito carro. É o Instagram do homem. Segue lá o Instagram dele. O senhor também tá ali? Também tá aí. Ah, tem. Instagram dele aí também. Segue aí do Daniel. É isso aí, filho. Fetinho solar. O bagulho é invocado, meu irmão. O bagulho é invocado. É isso aí, filho. Da maldade. É da maldade, da maldade. Vai tomando, meu irmão. Vai tomando. Vamos seguindo aqui. Aí, você é louco. O pessoal tá no carro aí, não dá pra tá mostrando direito. Mas é diferente, hein, filho. É diferente. E essa BM aqui? Você é louco? Vou te falar que eu gosto desse carro, né? Vou te falar que esse tipo de BMW eu gosto, hein, cara? Você é louco? Tem uns projetinhos aqui, essas BM, que é muito top, cara. É muito top. E ali, meu irmão? Ali é para-chocada. Ali é para-chocada. Você é louco? Tudo fechado. Mano! Que isso, hein? Que isso. Talvez eu tenha que trocar aqui, cortar, colocar a música, porque tem música tocando ali para não dar direito dos autores. Mas vambora, vamos tentar fazer falando aqui. TTzinha. Esse Seat aqui tá bonito. Vocês viram na abertura o farolzinho dele, cara. Muito top mesmo. O carro do Carlos, um dos organizadores do evento aqui, cara. Esse aqui é bug, hein, filho? Muito bonito carro, cara. Olha ele ali, o homem tá ali, um dos organizadores também. Tem muito carro aqui, pessoal. Vamos rodando aí. BMW, filho, você é louco? Isso aqui é paixão do pai, meu irmão. Golf 7. Um G40 aqui. Toyota. BMW. Cara, tem muito carro presente. Tentando mostrar todos os carros que tem aí.
Pode ser que fique alguns sem mostrar aí, pessoal. Mas vamos que vão mostrando aqui. Aí, os caras. A zoeira, filho. Caraca! Olha o carro aqui, cara. Esse aqui, vocês viram aí na abertura, carro bonito, cara. Carro bonito. Eu gosto, hein? Você é louco. Chegando aqui, ó, os projetinhos, cara. Diferenciado esses carrinhos. Tá aberto aí, ó. Motor, tudo. É. Tem Golf ali, tem muito carro aqui, cara. Outro TP. Ali, aqueles ali. Ele já teve presente em evento que eu tive no Summer do ano passado. Hoje tá presente aqui em Viseu, filho. Ele que é de longe, hein, filho? E essa Audi aqui? Que isso, hein? Irmão, vamos ver aqui, mostrar de lado aqui, filho. Aí tá carro, hein? E esse aqui, Cruze? Tem pra tudo que é gosto aqui. Quem gosta de tuning, tem tuning. Quem gosta de tênis, quem gosta de aço, tem pro aço. Tem pra tudo que é gosto aqui, filho. Os carros presentes. Ali, ó. Esse aí. Nem precisa dizer que esses carros é ligeirinho, hein, filho? Esses carros é ligeirinho demais, demais, demais. Golf 4. E aquele ali do tuning ali. Olha aí, cara. O bagulho é diferente, hein? Diferente. Aquele Golf ali também já teve presente em alguns eventos que eu estive. Vocês viram ele na abertura. Tem muito carro aqui, cara. Que às vezes acaba passando. Mas, ó, esse Focus. Opel aqui. Astra. Muito bonito. Golf 6 GTI. As rodas aí, ó. Uma modificaçãozinha ali. Coupé, Seat, outra BM aqui. Aqui essa Audi. Tá bonita, hein? Tá bonita, cara. Tá bonita. Que isso, hein? Coisa linda, coisa linda. Olha isso. Aí aqueles carros ali no canto eu não tinha filmado. Bom, vamos chegar neles ali pra estar tá mostrando. Ó, do lado do Golf ali tem um Peugeotzinho aí, ó. Esse aí. Esse aí é da maldade, meu irmão. Conheço o dono. Conheço o dono. Sei que o barato é bem cuidado. E tem muito motor nesse carro aqui, tá? Muito motor nesse carro mesmo. Tá no brilho, foi todo pintado, jantes, tudo. Corolzinho, deixa com cara de mal. Carro muito, muito bonito mesmo, cara. Muito bonito. Esse aqui, vocês viram na abertura, tava com a mala aberta. Mala invocada, filho. Com caveira e tudo, cê é louco. Tem muito carro, cara. Muito carro mesmo. Vou
Vou aguardar chegar mais uns que eu sei que tá vindo aí para estar tá continuando gravando. Mas espero que você esteja gostando aí do vídeo. Se não deixou aquele like ainda, deixa aquele like monstro aí. Espero que você esteja gostando do vídeo. Mas ainda vem muito carro aqui para vocês estarem vendo nesse evento aqui. Voltando agora aqui para gravar. Chegou já muito carro, já passou a hora do almoço. Agora eu tô fazendo sem microfone, por quê? Porque os caras estão dando uns pipoca aí. Se tiver com microfone, vai ficar estourando muito som. Vocês vão escutar mais ruído agora, barulho talvez de vento, mas é a melhor maneira de fazer agora, beleza? Então, bora lá que chegou muito carro top aqui, filho. Olha isso aí, você tá doido, mano. Supra novo. Ah, que isso, hein? Que isso. Isso aqui é sonho, hein, meu irmão? Amarelão ainda. Caraca. Que bagulho bonito, hein? Cara, é muito carro. Vou te falar que não tem, acho, mais onde pôr carro aqui dentro. E não para de chegar carro, cara. O pessoal veio em peso. É isso aí, filho. Da hora. Isso é top demais, meu irmão. Na cidade, o pessoal fazendo aí, o pessoal aderindo. Top, top, top demais, cara. O Honda aqui, esse Honda aqui chegou daquele jeito, meu irmão. Você tem que ver, ele chegou dando uns pipocão, filho. Mano, o bagulho é forte. Vamos ver se depois ele vai voltar a dar uns aceleros. Tinha muita gente acelerando e foi que eu fiz, tirei o microfone por causa disso. Aqui, filho, olha aí, RS. Que isso, hein? Olha aqui chegando aí, ó. Vou virar aqui. Honda. Coisa linda, hein? Que carro bonito, meu irmão. Que carro bonito, cara. O pessoal tá indo tudo lá pro Carlimbo agora. Vou dar uma passadinha ali pra vocês verem, mas. Tô dando uma voltinha aí, não sei se já mostrei esse carro aqui pra vocês. Tem muito carro. Mano, aí, vamos dar um rolezinho. Se liga que eu falei que tem muito carro chegando. Olha ali, muito carro ainda lá pra fora. Pra entrar. Esse aqui eu já falei antes aí. Projetinho novo, acabou de ser montado. Bora lá, bora lá. Vamos correr ali para tentar mostrar ali para você. Vamos correr ali para tentar mostrar. Ah. Ah, é. Aí não vale, velho. Aí não vale. Aí não vale. Se valer, já tem ganhador, cara. Já tem ganhador. Olha ali, pra quem não sabe o que é um Carlimbo, é aqui. O carro tem que passar ali, o carro tem que passar mais baixo. Segurando na altura, vai dar a volta. Eles dão a volta todinha no trajeto e vai baixando. Aí vai indo até não conseguir passar mais. Só chegou muito carro aqui. Vou te falar, não ser sincero, não sei se eu vou conseguir gravar todo mundo que está aqui presente, mas tem muito carro. Tem carro pra cá. Não.
verdade é que não tem mais espaço para pôr carro. Não para de chegar carro, cara. Não para. Isso aí deu ruim, ó, não passa. Ele tá tirando a antena pra poder passar. Agora vai. Tirou a antena, senão não ia não, meu irmão. Senão não ia não. Mais um aí, ó. Olha aí o que tá vindo de gente dentro do carro. Olha isso. Tendo a competição ali com o Carlinho, eu vou dar uma volta aqui para ver se eu consigo filmar alguns carros que eu não mostrei antes. Esses aqui eu acho que eu não mostrei, ó. Tá tudo aqui meio escondidinho, esses carros aqui, ó. Não consigo mostrar eles perfeitamente como estão aqui no evento, mas dá para mostrar para vocês aí, ó. Alguns carros que aqui estão. Olha aí. Carros muito top aqui, cara. Muito top mesmo aqui. Tem o meio, esse Fiat mesmo aí, ó. Esses aqui, ó, certeza que não tinha passado ainda, ó. Não tinha mostrado. Chegou esses carros aqui também, né? Vem. Okay.
Quase, meu filho, quase. Mete um capota, mãe! Não, filmar, olha isso aí, filho. Olha a bagunça que tá aí. Tá doido. Ai. Meti o joelho aqui, filho. Fogo. Muito carro chegou aí, ó. BMW. Vem conosco! Eu tô gravando. Tô gravando aí, bora lá. Oi, ei! Era uma first pass! Essa é a resenha da porra. Quando eu penso que eu já vi de tudo, eu vejo isso aí. Né? Vamos ver se vai passar isso aí. Vamos ver. Já tá começando a ficar mais difícil aí pra passar. Buscar as imagens pra vocês aqui de cima, filho. Bora lá. Leipinho aqui, ó. O bagulho tá bugado, você tá doido, os caras tiveram que abrir estacionamento porque não cabe mais carro aqui dentro. Não para de chegar, gente, cara, não para de chegar. Olha a nave que tá aqui, filho. Olha a nave que tá aqui, olha.
Vai tomando, filho. Você tá doido. O bagulho bugou, filho. Cê é louco, Luizão. Deixou o carro daquele jeito, tá? Tá que tá no brilho, mano. Olha isso. Tem alguém que tá descontrolado aí na entrada do bagulho, filho. Tá chegando alguém meio descontrolado. É muito carro, cara. Só nave, viu? Eu confesso que eu bugo nisso aqui. Todo mundo corta esse bagulho lá. Vamos lá também mostrar pra vocês, então. Bora lá. Vai tomando, meu. É louco. Falta eu chegar e parar agora. Esse aí não participou ainda do... Que isso. Pra vocês terem noção, esse trecho não era trecho do evento, era trecho de estacionamento. Eles tiveram que abrir pra pôr carro aqui, por causa do tanto de carro que tem aqui, cara. É muito carro, é muita gente. Bugou, bugou, bugou. Tá fino esse Fiat, hein? Coisa linda, hein, cara? Jantes, meia altura. Bonito, hein? Bonito, bonito. Olha aí, fio. Placa espanhola no bagulho, ó. E aqui Portugal também, bugando. Isso é louco. Olha, eu penso que eu acabei o vídeo, mas não para, mano. Não para de chegar gente, cara. Você é louco. Olha isso aí. Não acaba mais. É carro que não acaba mais chegando no evento, cara. Olha a cor dessa BM. É roxa, filho. E é de menina, vai tomando, filho. De menina. Honda. Fiat. Vai chegando o carro. Vamos passar aí, vamos filmar. Tá até doido, mano. Talvez eu tô me sentindo no Braga Cachorro Tuning aqui, hein, filho? Isso aqui é estacionamento, isso aí não é carro de a competição do carro mais baixo agora. Direto, ó, pra quem tá assistindo no Instagram e você tá assistindo aí
Vai ou não vai? Vai? Mano, tá acompanhando aqui o nosso. Tá acompanhando a live aqui. Tá vendo, tá vendo? Ah, tá vendo a live. Olha que golf top, cara. Diferente, hein, filho? Você é louco? Nunca tinha visto um assim, não. Esse aqui. Também é diferente, hein? Um 6 e um 7. Mesmo top, cara. Mesmo top. Não sei se eu já tinha mostrado esses aqui. Vamos passar aqui pra você estar vendo. Esse é o Zezique, hein, filho? Olha isso. Malta, é isso aí, ó. Com a imagem aí desse último carro do Elz. Vou finalizando o vídeo aqui. Esse vídeo aqui, primeiro evento aqui em Viseu. Fiquei muito feliz, o bagulho foi muito top mesmo. Não sei se eu consegui demonstrar pra vocês tudinho o que foi esse evento aqui, mas fiquei muito surpreso. Muita gente aderiu. Foi muito top mesmo, chegou carro o tempo todo. Com certeza não consegui gravar todos os carros, porque não tem como, tanto de carro entre e sai. Mas espero que vocês tenham curtido aí, véio. Primeiro evento aqui na minha cidade. Fiquei muito feliz aí, valorizando as pessoas. Muito obrigado a vocês. Se você não é inscrito no canal, já sabe lá, tem que se inscrever, tem que deixar o like, tem que comentar, isso ajuda o canal a continuar crescendo. E eu continuar indo pra tudo que é canto aí, buscar trazer conteúdo para vocês aí automotivo. Beleza? Forte abraço, até o próximo.